ideia, fazer mais alto. Espera mais ali. Quantos carrinhos já conseguiu, né? Vou fazer uma rampa e ele cair aqui na neve agora. Gente, se vocês gostaram desse vídeo do Ratinhos da Neve, se inscreva no canal e deixa o joinha. Nós somos três campeões. E depois... Pera, deixa o Marinho falar uma coisa. E depois a gente vai fazer um boneco. Tá bom. Quais são os carrinhos, campeões? E esse... Qual no móvel. E com esse daqui... Qual é o nome? Qual é o nome? Eu não sei. Não, a gente não sabe qual é o nome. E por último tem esse do jacaré, que essa parte aqui, ó. Tá vendo essa de baixo? Que tem linha aqui, ó. Então, essa parte aqui, ela sai fora. Entendi. Ela sai, querem ver? Deixa eu ver. Vai, tira. Tô vendo. Não consigo tirar, não? E o outro vencedor foi esse daqui. É. Poxa, eu não consigo abrir, tá, gente? Depois eu consigo. Agora tá tudo congelado, isso. Tenta abrir. Deixa eu ver. Tchau, tchau, gente. Até os não próximos dá, tá, vídeos. Tá tudo congelado, tá cheio de neve. Nossa, que alegria, hein? Tá congelada a boca? Não. Marlin, fala um tchau aí pra galera. Tchau, pessoal. E se gostar muito, deixa o like, se inscreve no canal.
no canal, ative o joinha e ative as estrelas. Tá bom, vou fazer uma careta então. Nossa, cara, é só outra coisa. Tchau pra vocês. Tchau. Pronto. Ha ha ha.